Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo. que fala com vocês aqui é o Brenovski. E hoje estou aqui na Ridgeville Court para trazer uma gameplay para vocês maneiraça, caçando o fantasma vagabundo aí que é a Margaret West. E olha aí as sidequests, as sidequests side aí em peça com crucifixo, repila o fantasma. Licença, e o Baby deve testemunhar. Dali galera, vamos investigar essa casa aqui. Relatos, relatos dos vizinhos que tem algum bicho ruim aí atormentando a galera. Então chamaram o que Então vamos dar ali. Já peço o um de deixa o like, comentário, se inscreve se ainda não é inscrito. Inscrito e me ajude a bater a meta de 20 mil inscritos. E vamos lá, rapaziada, começar com o kit mini que aqui, como sempre, né? Lembrando, isso aqui é câmera de vídeo, não é lanterna de cabeça. Então não vou pegar, vou pegar foto para já começar a farmar. E vamos dar ali, Margarete. Eu estou chegando! Olha aí a casa tá toda enfeitada de Natal. Deu tempo da galera enfeitar, da família enfeitar antes de saírem correndo. É uma pena, é uma pena que agora tá infestada com bicho ruim, mas o BR9 chegou para dar manecada divina, soqueira divina na cara e vai expurgar tudo o bicho ruim que tem aqui. Alô, nos deu sinal. Deixa eu ver, não tem tabuleiro Watson aqui, galera. Não tem osso por aqui também. Vamos já, acender a luz, não tem boneca que fica aqui. Hum, Eu espero que seja aqui o disjuntor Se não lascou, vou ter que descer Ai, por que é assim, jogo? Por que você é assim? Por que você faz isso comigo? Disjuntor é lá embaixo, galera Me lasquei na boca do balão Me lasquei na boca do balão Vamos deixar as luzes principais aqui acesas já Não acendi a da sala ainda, porém não tem problema Aham uhum, vou ver se vou ter sorte Aí, vim pro lado certo Lembrando que ele pode estar tanto aqui quanto lá do outro lado nos deu um sinal. Margaret West, você está aqui, nos deu um sinal. Alô! Tem fantasma aqui, se não tiver, eu vou embora. Tem fantasma aqui, se não tiver, eu vou embora. Margaret West. Ah, liguei sim. Liguei a luz da sala sim. Margaret West nos deu um sinal. Vamos apagar isso aqui da Netflix para não estourar de juntor. Ah, <laughs> deu a cabeçada no piano, galera. <laughs> Tropeçou no tapete aqui do. Não, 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 não. Galera, corre, corre, corre. Tá vendo esse sopro? Corre, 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 corre. Deixa te pegar, deixa de pegar, não deixa te de pegar. Não deixa te de pegar. De pegar, senão você perde 10% de sanidade de buberola Já sabemos que não é Oni também, tá? O Oni não faz esse sopro fantasma. Deixa eu acender essa luz aqui. Vamos deixar acesa caso a gente precise correr. Vai que é um cracudinho. Ok, apague a vela, galera. Na teoria ela tá aqui. Eu acho que foi essa porta, galera. Porém, como eu não tenho certeza, não vou tirar a foto, tá? Pra não perder uma foto. Apague a vela. Eu não tenho certeza também se ela tá aqui no corredor, porque ela deu, sei lá, no piano, ou se ela tá ali no. ela tá ali no banheiro. Tudo indica que ela tá aqui. Tá soprando aqui. Opa, foi essa aqui que eu vi a sombra. Agora eu vi. Opa, opa, vai ser sopro de novo? Vai ser sopro, não foi sopro, ela mexeu aqui. Então. Possivelmente ela tá esses arredores, galera. Possivelmente ela tá lá na Wonder Apague a vela. O membro é testemunhar, testemunhamos. Apesar de o sopro não ter vindo no nosso ouvido, a gente testemunhou a fumaça e contou. Apague a vela. Margaret West, apague a vela, nos deu um sinal. Pelo menos não tem que tirar foto dela, né? Margaret West, apague a vela, nos deu um sinal. Eu quero só confirmar onde ela tá, galera. Ainda tá soprando, não sei se é porque tá nevando. Ou se é porque a gente tá na sala correta Apague a vela, Margaret West Ó, oh, o banheiro aqui também tá soprando Então, possivelmente é porque tá nevando E daqui a pouco vai parar de soprar na casa E vai soprar só na sala do fantasma Margaret West Apague a vela Ó, oh, a vela se esvaiou, galera, a vela vai acabar, não vai dar Não vai dar, deixa para lá Vamos ficar sem a foto da vela por enquanto Não tem problema Sabe o que eu vou pegar agora? Acho que eu já vou pegar um Cruces, hein Tô sentindo que pode ser bicho ruim, hein Tô sentindo que pode ser um bicho. Então vamos se proteger. <laughs> vamos se proteger antes que a tiolete for apologize. Eu ainda não sei exatamente onde ela está. Ela mexeu em porta, então vamos correr com o digital mesmo. Depois eu levo o sal. Fico tranquilo pra tirar foto, sem pressa nenhuma e tá? tal. Bonequinho de neve ali em cima. Evento de Natal: caso você não tenha visto, tem vídeo no canal, tem live no canal sobre o evento. Dá olho, dá olho, dá olho. Se Quiser assistir. Aham. Uhum. Vou deixar no final do vídeo o evento, tá? Ó, oh, rapaziada, não sei onde ela tá, hein? Vamos descobrir agora. Não deu digital também, ó. Possivelmente ela tá no corredor. Deixa eu ver, ó. Banheiro, guys, não caiu como deveria. Ela tá no corredor, ó. Corredor caiu, caiu, caiu. Começou a cair drasticamente, ela tá no corredor. Confirmado, confirmado. Confirmado o corredor, galera. Beleza. Deixa tudo aqui, vamos embora pegar mais coisas. Já sabemos que ela tá no corredor, ela tá bem abrindo porta na lavanderia, no banheiro. Tá explicado, né? Porque o corredor dá acesso às duas portas. Olha o bonecão de neve lá dançando também. Olha como ele é bonitinho, guys. <laughs> que maneiro. Né? É muito bom, mano. Eu acho tão fofo ele, velho. Dá até vontade de explodir os miolos dele. Toma <laughs> tiro. Galera, muito legal esse evento, por aí. trabalhoso, tá? Muito legal esse evento, porém é trabalhoso pra Kawaka, mas tá bom demais da conta. Vamos levar mais um cruzes, né? para proteger toda aquela região. Vai faltar só o kit Cameraman agora pra trazer. Pra gente pegar a evidência. Espero que seja uma dessas evidências aqui. Seja Spirit, seja MF, que aí facilita nossa vida. Nos deu um sinal. Nos deu um sinal, Wow. Deixa aqui bem no centro, ó. Protegido todos os cantinhos. Ok. Deixa eu ver aqui, ó. Você está aqui. Você é velho. Onde você está? Você está aqui. Você é velho. Nos dê um sinal. Alô? Você é tonto. Deixa eu ver se está em português. Português? Está em português, Brasil. Você está aqui. Você é velho. Galera, só uma parada. Às vezes a Spirit Box demora a dar o sinal, tá? Então. Não quer dizer que não deu agora, que não vai dar depois. Então tem que ser paciente. Muitas vezes a Spirit Box tá demorando para responder e a gente acaba confundindo e perdendo tempo achando que é outra evidência, quando na verdade tem que testar ela mais vezes, tá? Beleza. Em e repila. Ok, impece e repila. Falta kit Cameraman. A gente ainda tá com a canetinha DOT, porém o, o... A gente tá com a canetinha DOT Tier 1. Um. O livro Tier 2. O único Tier 2 do kit Cameraman é o livro. Eu gostaria que fosse primeiro a canetinha DOT. Eu não sei se na próxima partida, quando a gente descobrir esse fantasma aqui, a gente vai conseguir desbloquear. É level 29, o DOT Tier 2. Não, não tenho certeza. Mas eu espero que sim, porque eu não aguento essa canetinha, rapaziada. Não aguento, hein? Hum, Ela pagou aquela luz ali. Deixa eu ver se dropou uma dedola. Não dropou uma dedola. Coloca uma escrita aqui. Agora aqui é a parada, hein? Aqui que é a parada. Deixa eu pegar isso aqui caso ela apareça. Pra eu tirar uma foto dela. Aqui que é a parada, viu? Aqui que é ruim, hein? Aqui que é ruim de colocar essa parada. Pô, não dá pra nem colocar em cima daqui, ó. Não só pro meu ouvido. Pô, ela tá pagando muita luz, hein, galera? Será que é uma mera coincidência? Será que é uma mer-coincidência? Mer que gosta de apagar a luz, galera? Será? Olha, dá pra colocar aqui no PC Gamer. Ui! Pô, mas não tem um lugar decente, galera. Aqui, ó. É, vai ter que ser aqui. Vai ter que ser aqui. A gente vai ter que fazer o seguinte, ó. A gente vai ter que colocar nessa direção aqui. Beleza, nos deu o sinal. Margaret West nos deu o sinal. Margaret West. Faltam um, dois, três... Faltam seis fotos, galera. Eu vou lá no caminhão... Já vou ver até ser é rave. Deixa eu ver se é negativa. Não é negativa, tá? Não... Pô, a temperatura tá até alta, inclusive. Não tá zerada. Deixa eu dar uma olhada aqui, peraí. aí. Ela tá lá na Wanderaya, guys. Ela tá lá na Wanderaya lavando roupa, pô. Nossa, piorou a minha situação, mano. É minúsculo pra dar sinal aqui, velho. É minúsculo pra ver Dot Orb, cara. Não, não, não. Por quê? Eu sofro, guys. Por quê? Que seja negativa, mano. <laughs> e tomara que seja negativa, mano. <laughs> tomara que seja negativa o Spirit Box. Tomara que seja negativa o Spirit Box. Aqui não dá, gente. Eu vou até, vou até tirar do tripé a parada aqui porque não dá, mano. Vou até tirar do tripé aqui porque não dá, rapaziada. E ó. Dá pra tirar é, Dá para tirar digital já? Não deu digital, não tá dando MF. A câmera tá posicionada de um jeito bem porco, mas é o que tem para hoje, ô. É o que tem para hoje, vai ter que ser o suficiente, não é mesmo? Deixa eu ver. Você está aqui. Você é velho. Onde você está? Você está aqui? Ó, negativa, não deu, travou no zero. Você está aqui. Você é velho. Onde você está? Nos dê um sinal. Margaret West, você está aqui? Manifeste-se. Nos dê um sinal. Alô, Margaret Johnson, passe no dot. Passe no dot, pelo amor de Deus, faça alguma coisa. Ah, lembrando, galera, uma evidência só, tá? Que esqueci de falar. Uma evidência, uma evidência só. Foi duplo clique? Foi duplo clique? Uma evidência aí eu consigo ver. Eu consigo ver minha sanidade. Eu consigo ver minha, minha sanidade lá no caminhão. Se foi duplo clique, aí o vai dar DOT e negativa. Deixa eu ver como tá minha sanidade. Lembrando, ela não deu nenhuma aparição. Não colidiu comigo, não suprou meu ouvido. Então, se tiver 82%. Hum, eu acho que não foi duplo clique, senão a gente estaria menos. Quando o Yuri dá duplo clique e fecha a porta inteira, às vezes ele não fecha a porta inteira por bug, tá? Mas quando ele dá duplo clique, ele drena 15% de sanidade instantaneamente do, do caçador, tá? Então eu não sei se foi duplo clique lá, não. Faltam três fotos, então eu vou levar um desse, um desse. Não precisa levar sensor de som. Sensor é microfone direcional ou, ou, ou sensor de movimento. Por enquanto, tamo tranquilo. Eu acho que eu vou levar até mais um incenso ou uma vela, na verdade. Vou levar uma vela pra testar Only, né? E vamos dar uma olhada aqui, galera. de Opa, ó, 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 Dort. Ai, vagabundo, Derrubou minhas coisas! Eu vi Orb, galera. Eu vi Orb antes dela derrubar. Derrubou minha câmera, cara. Que safado! Não tá ali no tripé, pô! O tripé tá ali na frente. Olha que vagabói na viva, ouviu derrubando minhas coisas, mano. Mas eu vi Orb e você não vai me enganar agora. Você não vai me enganar agora, você não vai conseguir me enganar, cara Ah, derrubou meu tripé também! Deixa eu ir aí! Deixa eu ir! Deixa eu ir! Caraca, que folgada, mano! Eu tô lá, não faz nada, eu saio lá fica bagunçando bem as minhas coisas, você vai ver. Você vai ver, deixa você pra mim porque você vai ver. Galera, já vou testar até Banshee, tá? Vou testar até Banshee agora, tá? Vocês vão ver. Eu coloquei uma vela e um sal mineral ali. A gente vai ter que testar a mímico também, tá? Mas coloquei uma vela e um sal mineral ali que vocês vão entender, tá? Mano, bagunçou tudo, velho. Não é seu as coisas, você ficar bagunçando. Você é muito folgada, mano. Vou até tirar daqui pra você não bagunçar mais. Vou até tirar daqui porque isso aqui ocupa espaço também que só, só ele, não é mesmo? Guys, a gente viu o Orb, tá? Se for Orb mesmo, a gente sabe que não é negativa, nem digital e possivelmente nem Spirit Box para falar que é um mímico, tá? Você está aqui. Você é velho. Onde você está? Mas tem que ter paciência com o Spirit Box. Você está aqui? Você é velho? Onde você está? Nos dê um sinal. Ah, Margaret, Margaret, Margaret. Orb fantasma, fantasma. Ih, começou a aumentar a temperatura, mano. Para de se mudar, cara. Ela voltou pro corredor. <laughs> yeah, eu vou ficar maluco Eu vou ficar maluco Para com isso, Margaret Fica parada num canto só, pelo amor de Deus do aguento mais você Não estou te suportando mais Nos deu um sinal Pô, vou ter que testar a Spirit Box aqui de novo, mano Não acredito Você está aqui Você é velho Onde você está Nos deu um sinal Você está aqui Hum. toque na porta ah, espero que seja um Taie, tá, galera? Um Taie, ele vai ficar cada vez mais velho, tá? Vai ficar cada vez mais velho e mais lento, a ponto de até ficar tão lento quanto um dog, hein? Aí é maneiro demais, o maneiro demais. Aí eu gosto, hein, rapaziada. Deixa eu ver se tem uma orbe aqui, ou se ela mudou mesmo. Eu acho que ela mudou mesmo. Ali ó. orbe fantasma, Olha lá, vocês viram? Ali ó, orbe fantasma voando, caindo e flutuando. Dá, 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 dá aqui confirmado, excelente prudente excelente prudente eu acho que ela tá morrendo hein galera, tá, tá ficando velha hein, tudo indicava que era uma possível mera coincidência mas como eu disse, era uma mera coincidência ó, não tá desligando o interruptor quando eu ligo, não tá desligando o disjuntor, então eu já arriscaria a mera aqui galera que ela gosta de desligar o disjuntor ela gosta de desligar a luz, quebrar a luz. E aqui é o seguinte, ó. Yorei também não tá aparecendo, não tá dando duplo clique na porta, mexer em porta. Banshee eu acho que não, mas eu vou fazer o teste. Tanto não é porque dá negativa obrigação. O baque da digital por obrigação. Onreo, a gente tem que testar. Vamos ter que testar Onreo. Hum, me lasquei, mano. Vamos ter que testar Ono. Antes de testar a Banshee, vamos testar Onreo com três velas, três, quatro velas. Galera. A partir da terceira vela apagada, o Onryo ele pode iniciar uma caçada. Ele tem grandes chances de iniciar, porém nem sempre ele vai iniciar, tá? Via de regra, é, a partir da terceira ele vai caçar. Às vezes ele caça a partir da quarta, da quinta. Informações é, sempre são atualizadas no nosso caderninho de fantasmas, né? Então, geralmente ele caça a partir da terceira. A partir da terceira as chances são muito grandes. Mas se ele não caçar ele pode caçar a partir da quarta, quinta. Quinta que já aconteceu comigo muitas vezes, tá? Apague a vela. Apague a vela. Oh, primeira vela. Ok, primeira vela. Galera, deixa eu ver. Faltam duas fotos. Apague a vela. A gente tá com cruzes aqui protegendo. Se for um ônibus vai ser uma mão na roda, tá? Vai ser uma mão na roda porque vai queimar o cruzes, né? Vai dar impedir. Se for um ônibus... Hum, tamo tranquilo. A sanidade tá alta, deve estar tá 75%, 74%. Se for banchinha a gente vai conseguir testar também daqui a pouco, não tem problema. Pega o sensor de movimento lá, caso não seja um Oreo, apague a vela. Margaret West nos deu um sinal. Apague a vela. Margaret West nos deu um sinal. Revela e se mostre o seu segredo pro Bernaves que Alô, fantasma tá bem quietinho, hein, guys? Eu tô começando a achar que é um Thayelson. É uma Thayelson, hein, guys? Acabou tá, que morreu de vez, envelheceu. Segunda vela, beleza, segunda vela. Lembrando, galera: quanto mais tempo você passa na sala do Taye, mais velho ele vai ficando. Consequentemente, ele vai ficando menos ativo e na caçada ele vai ficar extremamente lento e vai ser muito fácil de, de, de identificar o Taye por esse motivo, tá? Alô, nos deu um sinal. Ó, lembrando, ele apagou a segunda vela. Se ele apagar a terceira e caçar, já sabem, tá? Aí da seguinte assim, vai ter que testar a quarta vela, a quinta vela para ter certeza. Principalmente se na caçada ela estiver com velocidade normal e não for um taiê, né? E não for uma Banshee. Ó, deu um sinal. Isso não é um bom sinal. Isso não é um bom sinal. Apague a vela. <laughs> não é um bom sinal, porque eu tava achando que era o taie <laughs> Bem que podia ser. Calma, galera. É o seguinte. Mesmo velho, ele pode dar sinal, tá? Mas ele vai dar muito menos, ele vai praticamente virar um shade, tá? Apague a vela. Se apagar essa vela aqui, caçar acabou, hein? Apagar essa vela aqui, caçar acabou, hein, galera. A não sei que ela comece a dar a aparição do nada, sopro no ouvido. Aí eu já descarto um taie. Apague a vela. Tomara que essa vela não se esvaia Não sei nem se esse é o termo correto Tomara que ela não acabe antes dele apagar Apague a vela Apague a vela Você deu um sinal Apague a vela Margaret West, apague esta vela Apague a vela Por favor Não Ah, galera, eu vou ter que buscar outra, mano Apague a vela, Margaret West, apaga a vela, só falta uma foto pra dar GG, eu ainda tenho que encontrar o osso, o item não encontramos ainda, né, eu não vi o item, galera, se esvaiu, mano, não vou nem perder meu tempo, vou logo pegar outro lá, já trago todos os incensos também, vou logo pegar outro porque se esvaiu essa vela aí, ainda falta uma vela pra gente testar ônrio uma ou duas velas, vamos ficar esperto, apesar dela estar tá bem quieta e eu desconfiar de um taie, ainda se faz necessário... Uh, ó, 74% eu vou tomar um remédio, vou ficar com 100%. Ainda se faz necessário que, hum, que a gente teste a vela do ônibus, tá? Não tem jeito, não tem para onde fugir. Ai, ela desligou de um tor, galera. Ela desligou de um tor, galera. Será que é uma mercoincidência, coincidência, rapaziada? Hum, se bem que eu peguei uma mercoincidência coincidência esses dias na live e era um yokai. E o pior, eu testei Yokai, eu testei Yokai e ele me escutou. Eu só espero que eu não cometa uma gafe assim nesse, nessa play aqui, tá? Eu só espero que não cometa uma gafe. Sabe por quê, galera? O Yokai, quando você fala perto dele, na sala dele, ele pode caçar, ele pode iniciar uma caçada com 80% de sanidade. Eu tô falando tanto que já era para ele ter tentado caçar, tá? Aí eu descobriria ele facilmente. Porém, comigo, isso não tá funcionando, sacou? Isso não tem funcionado. O Yokai simplesmente não caça com 80% quando é comigo eu não sei se ele tem medo, eu não sei se ele é bunda mole Eu só sei que não funciona Apague a vela Com vocês provavelmente funciona, às vezes até é um bug pra mim individual, não sei porquê Às vezes tem uns bug, bugs que acontecem, galera, que é individual Não sabemos o porquê, nem os desenvolvedores sabem Porém acontece Apague a vela Espero que não seja um yokai, inclusive. Ele tá muito quieto, mano. Não pode ser yokai. Um yokai verdadeiro, galera. Como eu tô falando, o microfone é aberto. O yokai é verdadeiro ele daria uma, duas, três aparições de uma vez. Porque é assim que ele funciona. Ele não gosta de voz. Ele não gosta que você ficar falando perto dele. Então ele fica dando aparição. Ele fica dando sopro no ouvido. Ele fica jogando coisa. Ele fica irritado. Ele caça com 80%. Se isso aqui for yokai, por algum motivo, meu faz fobia. Não tá funcionando o yokai como ele deveria, cara. Mas aí eu vou ter que testar na caçada, chamando ele pra cá. Tentando. A sur... É. Testando a surdez dele, né? Ó, terceira vela. Se não caçar nos próximos seis segundos, galera. Possivelmente não é um olho. Porém, é aquela coisa. Vamos testar mais uma vela, tá? Já estourei as fotos, não preciso me preocupar com isso. Só procurar o osso depois. Apagou a luz, não soprou meu ouvido. Deixa eu ver se ela desliga o interruptor quando ela ligar. Pô, galera, isso aqui tá estranho, mano. Ah, teve uma vez que eu peguei um Revenant e tava parecendo merda um também. Então vamos ficar esperto com isso. O Revenant às vezes gosta de brincar de taia, de ficar quietinho. Gosta de brincar de shade. Apague a vela. Ó, eu tenho um, dois, três, quatro. Eu tenho um, dois, três, quatro fósforos. Ó, apagou a quarta vela, galera. Acho que eu já vou desconsiderar a Onere aqui, tá? Vou desconsiderar a um aqui, beleza. Ainda pode ser um Raiju, mas não parece. Taiei pode ser também. Desculpa, Banshee pode ser também, então vamos testar. Vamos testar, ó. Eu corri com a vela pelo MF, por isso que aptou. Vamos testar a Banshee, galera. Se ela vier aqui pisar nesse sal. Se ela pisar nesse sal e apagar essa vela aqui em outro cômodo. Pô, tá a dois cômodos de distância dela. É, se ela apagar essa vela aqui e pisar, é Banshee, a Banshee mais quieta do mundo por algum motivo, tá? Mas eu acho que não vai ser o caso. Eu vou ficar aqui até a vela se apagar, praticamente. Se pisar no sal, acabou a Banshee. Eu pego o direcional, confirmo o gritinho dela, mas tudo indica que não é uma Banshee. Ó, ela mexeu lá, ela mexeu lá no computador, eu escutei, não sei se vocês escutaram, mas eu escutei barulho de teclado, ela mexeu no PC. Eu tô desconfiando talvez que isso aqui não seja um taie. Ou se for, ele ainda não chegou na sua idade extremamente avançada. Mas Espero que seja, porque aí vai ser fácil de, de identificar na caçada. Tanto o Revenant, que é muito rápido, tanto tá o com, Thay como é lento no, no final da, do tempo de vida dele. Os dois são fáceis, fáceis de identificar e de fugir, tá? De sobreviver. Ó, galera, eu vou fazer uma contagem de 10 segundos aqui, ó. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sério, não é Banshee, rapaziada. Não veio pisar no sal. Apague a vela. Não veio apagar a vela, ó. Como vocês podem ver, ela vai se esvair. Não veio no sal. E eu vou. Ela tá lá, ela tá lá, ela tá lá, ela tá lá. Eu escutei ela mexendo no... no teclado de novo. Ok. Eu acho que aqui eu vou procurar o osso e vou dar lhe caçada, tá, rapaziada? Eu vou dar lhe caçada porque. É... Porque vai ser mais fácil de descobrir, A Nossa sanidade tá altíssima. Tá 99%. Não tem porque eu tomar remédio. Não tem por que eu levar remédio. Vou levar uma lanterna casa. Ela fica desligando o disjuntor. Não acho que vai ser o caso. Porém, vai ajudar a gente para procurar o osso também, tá? O osso às vezes tá num cantinho bem escuro e é importante que a gente veja. To... Aqui, ó. <laughs> Nem precisa. Deixa pra lá. Deixa pra lá. Já encontrei o osso. Falta só o item. Já encontrei o osso. Falta só o item. Graças a Deus não é molotarei porque o molotarei a gente pode acabar morrendo. O item provavelmente vai estar tá aqui em cima, estando aqui em cima, eu dropo a lanterna e levo lá para baixo. Ah, é pata do mamaco. Pata do mamaco pode crachar o jogo, viu? Ai, é pata do mamaco, guys. Pera, deixa eu ficar quieto que às vezes ela entende. Ela, ela concede desejo sem eu pedir. Hum. Hum, de novo, mano. Isso aqui tá cara da merda. Eu não tenho certeza se ela ligou de juntor, tá? Des Desculpa, não tenho certeza se ela ligou algum interruptor. Até agora ela só desligou. Será que é uma merda, galera? Pode ser uma merda coincidência. Ai, ai, ai. Fiquei preso, fiquei preso. Cadê eu? Fiquei preso. Fui deixar o. Fui deixar a lanterna lá, me lasquei. Dale. Ó, galera, é o seguinte, mano. Eu não sei. Eu não sei se ela acendeu alguma luz, tá? Mas, sei lá, mano. Eu acho que isso aqui é um não e um Tayet, tá? Ela não tá desligando o interruptor. Logo em seguida, quando eu ligo, que é a Mer faz isso pelo menos uma vez, né? Ela faz isso. Eu acho que eu vou dar ele caçada mesmo, tá? Eu acho que a play aqui é dar ele caçada. Tinha que impedir ela de caçar com Cruzes, mano. Então eu vou tentar dropar minha sanidade com... A pata. O que eu posso fazer também, galera, é desejar conhecimento na pata. Mas se você for iniciante, não faça isso, tá? E você vai ficar surdo dos ouvidos, cego dos olhos e você vai poder acabar morrendo, tá? Não faça isso se você for iniciante. Porém, eu vou. A primeira coisa que eu vou fazer, ó, galera. Enquanto não, não atualizar o Fazfobia, vem aqui em voz, coloca em inglês, vem aqui. Em modo de reconhecimento de voz, coloca texto, tá? Se colocar em português, grandes chances do seu jogo crachar. Se o meu jogo crachar, eu vou ficar maluco da cabeça, mas a gameplay vai ficar salva pra vocês e a gente nunca vai saber qual é o fantasma. <laughs> Triste, mas é a verdade. Galera, é o seguinte, eu vou prender ela, tá? Vou prender ela, então eu vou deixar aqui, ó... apostos os incensos no meu high spot, que é atrás do piano. Beleza, eu tenho um incenso na mão. Ela deu um nos na, no vidro. Ela ainda tá relativamente acordada. Então, não sei se isso aqui vai ser. Hum, isso aqui não é um Taie, galera. Me lasquei, mano. Isso aqui não pode ser um Taie. Mas vamos lá, galera, vamos lá. Vamos prender ela primeiro. Botão direito, fantasma. Eu desejo prender, ó. Vamos ver se vai fechar aqui. Fechou aqui também. Tá bom, tá bom, tá bom. É. Tudo bem, tudo bem, tudo bem, tudo bem. É o seguinte, galera. Galera, ela tá lá, né? É... Eu acho que não é um Taie. Porém, se for, tamo bem. Se for um raiju, vai ser fácil de identificar. e Yokai eu vou ter que testar também. Então, galera, é o seguinte. Eu vou testar um monte de coisa ao mesmo tempo, tá? Eu vou testar um monte de coisa ao mesmo tempo. Eu vou ficar aqui, ó. Vou escutar a passada dela. Se tiver normal, eu vou chamar a rádio assim, ó. Eu vou chamar a rádio. Se ela conseguir vier, vir até aqui, não é Yokai. Se a velocidade dela tiver diferente, vai dar, vai dar pra descobrir que é Revenant. Vai dar pra descobrir que é Taiyé. Hum, desligou a luz de novo, mano. Será que é uma merda? Se a velocidade dela tiver normal e, e me escutar, possivelmente é uma merda. Levando em consideração que a gente já desmarcou o Banshee. Lembrando que quando eu desejo pra aprender ela, ela caça depois de um minuto. Então eu vou ficar quieto agora, que eu acho que já vai dar um minuto. Calma, guys, calma. Isso aqui tá com cara de mer, porém vamos ter certeza. Revenant, Revenant é você? Não, é Tayê! É Tayê! Ah, é Tayê, guys! É Tayê confirmado! Excelente! Olha como ela tá lenta, galera! Parece até um D.O. alguém, ó! Ah, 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 excelente pro dente, guys! Excelente pro dente! Dá, dá uma cheirada aqui, dá um beijinho! Volta aqui! Ai! Rapaziada, é o tal do Tayê confirmado! Ela tá extremamente lenta, extremamente cansada e vou cometer uma loucura aqui pra vocês, hein! Vou cometer uma loucura aqui pra vocês, hein! Só Pra ter conteúdo e mostrar para vocês, galera, que vocês não devem brincar com a pata do mamaco nessa situação, tá? Eu vou mostrar para vocês. A não ser que, a não ser que vocês tenham, é, a não ser que vocês tenham night vision, que é um item bem avançado, leva 87, se eu não me engano, você desbloqueia ele. Então não vale a pena fazer isso se você for iniciante, tá? Tome muito cuidado. Mas eu vou mostrar para vocês o preço que se paga por desejar conhecimento na pata do mamaco, tá? Ai, ai, para peitar PC, caramba, caramba, caramba. Para fobia. <laughs> Calma, galera, tava caindo frames. Aí voltou, tava caindo frames. Ô, sacola de mercado. Para fobia. Para, carambolas. Eu acho que a minha placa de vídeo tem que atualizar, mas não tem problema. Não tem problema, não vai comprometer, comprometer a nossa gameplay. Galera, é o seguinte, ela ainda tá lá. Ah, eu tinha que, hum, eu não vou conseguir pegar cruces, guys. Só se eu ficar escondido aqui muito tempo e drenar minha sanidade zero. Então eu vou fazer o seguinte, eu tenho mais dois desejos, né? Eu vou fazer o seguinte, ó. Deixa eu ver o que eu vou desejar para perder sanidade aqui. Hum... Se eu desejar atividade paranormal, galera, ela vai ficar ativa lá. Só que ela vai mudar de sala, então não é viável. Ficar sano não preciso, senão minha sanidade vai pra 50%. Seguro não precisa. Tem bastante high spot. Desejo sair não precisa. A porta tá aberta. Outros reviver não precisa, né? Lembrando que reviver sempre vai custar, tem chance de você morrer no lugar da pessoa que você quer reviver, tem 50% de chance de você morrer no lugar dela, ela vai reviver, porém você pode morrer, entendeu? Ou você pode permanecer vivo, 50% de chance. Aqui que tá mora o perigo que eu vou mostrar para vocês. Clima. Hum. Vou mudar o clima, rapaziada. Coloquei chuva, porém minha sanidade deve estar altíssima ainda, galera. E eu vou te mostrar agora o perigo de você fazer o que eu vou fazer agora, tá? É o perigo, não faça isso em casa se você for iniciante. Mas ele ajuda muito caso você esteja à dúvida do fantasma, esteja jogando com menos evidências. Então vamos dar agora, é o momento, ó. Lembrando, coloque em inglês, coloca texto. Se você colocar em voz em português, pode ser que o seu jogo crache depois. Ai, chegou o momento, rapaziada. O que eu não faço por vocês, não é mesmo? O que eu não faço por vocês? Ah lá, ó. Cadê o negócio? Outros. Aqui, ó. Eu desejo saber mais. Eu desejo ter conhecimento. Olha o que vai acontecer. Olha o preço que se paga por um pouquinho mais de conhecimento. Calma, que eu apertei o botão errado. <laughs> ok, galera. Estou cego. Eu não sei onde ela tá, gente. Gente. Gente, eu tô... Ela veio lá de cima, gente. Caraca, mano. Tchau. Esse é o preço que se paga, galera. Não vale a pena, não vale a pena. A não ser que você saiba o que você está fazendo. Eu estou cego e surdo dos ouvidos. Quando as luzes se apagarem, galera. Eu não tô enxergando, Socorro. Quando as luzes se apagarem. Cadê ela? Meu Deus. Meu Deus, eu vou me esconder, senão eu vou morrer Ah, ela tá ali, ela tá ali, beleza, tô enxergando, tô enxergando Galera, olha o preço que se paga Por um pouquinho de conhecimento, não vale a pena A não ser que você saiba o que tá fazendo Se você é iniciante, não mexa nessa pata, galera Não mexa nessa pata e acabou Acabou, só que eu tô cego e surdo dos ouvidos Aê, a que preço aqui preço, rapaziada, não vale a poina Eu acho que ela veio lá de cima, mano Não entendi, eu acho que eu não vou conseguir pegar a missão de cruzes, hein Lembrando, como ela tá velha, galera Como ela tá velha ela só vai caçar com 15% de sanidade, então eu vou me embora, tá? E olha o preço, galera. Você fica cego e surdo dos ouvidos, porém, ela elimina uma evidência, né? para te ajudar, elimina uma bocada, uma... uma pancada de fantasmas aqui para te ajudar a descobrir. Se você tivesse riscado tipo esses, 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 tivesse ficado entre um ou outro, seria muito fácil para te ajudar a descobrir o fantasma. Então, ele é um item bom, porém, o preço é alto. Você tem que tomar cuidado. Vamos embora, porque eu tô surdo dos ouvidos. Não quero entrar nessa casa de novo esperar minha sanidade cair. 15%. Vamos embora. Demos GG. Isso que importa. Gostaria de pegar, mas não vai dar. Adeus. Adeus, galera, vamos entregar o relatório do, pro chefinho, vamos colocar um soro fisiológico no ouvido e passar um contralete no, passa, no ouvido e soro nos no, olhos. Ok, galera, aí confirmado, infelizmente a gente não ganhou um pouquinho mais de dinheiro porque eu não fiz a missão do Crucis, infelizmente ia demorar muito com o aí faltou mais um pouco pra gente conseguir pegar o 29, desbloquear o Dot Tier 2 e... Bueno demais, é isso galera Gameplay entregue pra vocês, espero que vocês tenham gostado Não se esqueça de deixar aquele like Deixar um comentário que você achou Que você achou dessa pá do mamaco Se você acha que vale a pena usar ela ou não Dependendo se você tá com amigos, até vale Se você se esconder, usar e se esconder E depois sair da casa, vale até a pena É isso rapaziada, muito obrigado pela atenção de todos até aqui E até o próximo vídeo Barra live, barra caçada Falou